Bem, o programa Show VIP hoje está aqui novamente com uma pessoa maravilhosa que vive em busca de um mundo novo, Beatriz de Carvalho. Nós já tivemos a oportunidade de falar com ela num evento delicioso que foi no Golf Club. E hoje nós estamos aqui no Square Mall, no Alpha Square Mall, em Barueri, no Alphaville, trazendo essa esperança e essa expectativa de um mundo novo. Beatriz, como a gente estava conversando, em 2014 você fez um evento, né, no MURB, e isso cresceu, foi indo. E hoje você está aqui, não só aqui no Square Mall, mas em várias ações no decorrer desses anos, trazendo essa busca de um mundo novo. Eu queria que você falasse um pouco sobre essa história. Então, essa história surgiu em 68, quando eu era diretora de coloração na indústria têxtil, eu fazia muita fenite, coisa assim, e eu comecei a pintar, fazer umas echarpes, de uma hora para outra surgiu essa história, sem eu saber, assim. Aí essa história foi para a Alemanha, de 70 a 71, percorreu todas as capitais da Alemanha, voltou para o Brasil, e daí foi para a Faculdade de Psicologia e Comunicação. E ela circulava muito dentro de cursos de arte, de debates, de psicologia, de artes plásticas e tudo. Depois eu fui para a Itália, carreguei ela junto comigo e tudo, continuou. Vim de volta para o Brasil depois de 10 anos e... Justamente em 2014, no Museu do MUB, eu apresentei a história inteira, mas daí com o lançamento do livro, com as esculturas e pinturas. E eu estou sempre em busca do novo mundo. Com certeza. Procurando. Todos estamos, Beatriz, né? Todos. Agora, a gente quer um mundo melhor e está difícil, viu? É verdade. Agora, hoje, por exemplo, a gente sabe que o Brasil é um país que não vê a cultura como um produto de rentabilidade para o país, um produto de educação para o país. E eu acho que isso é errado, né? E você tem conquistado esse espaço, tendo visto o apoio que você tem tido em todas as suas ações. Aqui no Square Mall, com o apoio das lojas e da própria administração do Square. Como é para você esse sentimento? Então, eu acho que com essa história que nós estamos todos com asas, né? Não só meus bichinhos, todos nós andamos voando, assim, o nosso grupo inteiro, todos já assumiram, cada um tem uma asinha que eles colocam e vai. E eu acho que justamente um shopping, tipo Square e todos esses shoppings grandes e tudo, é uma maneira de comunicar com muita gente. E o que a gente precisa justamente é essa união das pessoas de sentirem, de perceberem que não é só comprar as coisas e sim ver aquilo que eles compraram, o que eles vão descartar e que maneira eles vão descartar isso aí. Se a gente tem uma utilidade com esse descarte, entendeu? E que é o nosso caso. A gente... Qualquer descarte, eu sou uma catadora de lixo. Qualquer dia, todo artista é. Qualquer dia meu marido vai me expulsar, porque não chega mais os meus 1.200 metros que eu tenho, não adianta, eu estou sempre catando. Mas é aquela coisa, você quer fazer alguma coisa, você vai lá e pega e você desenvolve dali. Com certeza. E eu acho que é por aí que nós temos que... Eu acho que o brasileiro é muito criativo. Isso é verdade. Eu acho que é um dos países, dos povos mais criativos do mundo. E a alegria e tudo isso que eles têm. Então, eu acho que tem tudo a ver com eles. Eu acho que... Agora, hoje aqui é uma oficina, né? Hoje vocês vão estar fazendo oficinas com crianças e adultos, então, apresentando o trabalho. É isso? Botar todo mundo para trabalhar. Hein? É isso aí. Bem, gente, Beatriz de Carvalho, em busca de um novo mundo, é sucesso. É Show VIP, com certeza é para você.
Bem, gente, eu estou aqui com o William Souza, que é gerente de operações do Alpha Square Mall, que está fazendo parte desse trabalho maravilhoso e que encampou esse projeto que é Em Busca de um Novo Mundo. William, hoje a gente vê a mudança não só no Brasil, mas no mundo, em busca de cultura, em busca de educação, em busca de desenvolvimento das crianças, que são o futuro do nosso mundo, não só do nosso país, mas do mundo inteiro. Eu queria ter a ideia de como isso encantou a administração do shopping, os lojistas que aqui fazem parte, para encampar esse projeto. Ah, legal. Bom, o Alpha Square Mall já nasce com um conceito, né? Dentro do DNA do Alpha Square Mall já tem esse conceito de sustentabilidade. É, então, na concepção do projeto do empreendimento, foi pensado todos esses fatores. Se vocês observarem, né, é um open mall, ou seja, um conceito aberto de mall, muito diferente desse modelo tradicional de shopping center, onde você tem um consumo excessivo de energia, né, de insumos, enfim, para manter a operação funcionando. Então, já a partindo desse princípio, do conceito, onde foi valorizada a questão do open mall, do verde, de uma arquitetura mais sustentável, contemporânea, enfim, que tenta agregar na marca, no DNA do Alpha Square, esses conceitos de sustentabilidade. Tem uma frase muito bacana do filósofo Mário César Cortella, que diz o seguinte: o mundo que a gente vai deixar para os nossos filhos vai depender dos filhos que a gente vai deixar para o mundo. Né? Então, eu acho que a gente tem que repensar todo esse modelo de consumo que hoje é insustentável. Então, se a gente pensar no futuro, a gente já tem que preparar essa nova geração para que daqui 20, 30 anos a gente tenha um modelo sustentável, que seja economicamente viável, né? Ambientalmente justo e sustentável, né? Para que esse mundo possa rodar melhor do que já está vivendo, né? Exatamente. Agora, vocês têm um conceito aqui no shopping que eu acho muito bacana, como você comentou, de sustentabilidade, de aproveitamento da natureza. E vocês trabalham ligados ao redor do shopping, né? Vocês procurarem oferecer às empresas, aos escritórios e aos residentes, todo um processo de sustentabilidade, de facilidade e de, vamos assim dizer, de qualidade de vida. Uhum. Então, voltando, né, para o conceito do projeto, qual foi a proposta inicial desse projeto do Alpha Square Mall? Você congregar num único espaço, até para você evitar esses grandes deslocamentos que existem, né, nos grandes centros urbanos, com consumo, você tem problema de tráfego, você tem uma série de questões ligadas à mobilidade urbana que acabam não favorecendo o modelo logístico que é empregado hoje nos grandes centros urbanos. Então, qual foi a proposta do empreendimento? Foi pensado que dentro de um único espaço você poderia ter torres de escritório, offices, congregando também nesse espaço torres residenciais, ancorado por um molde de conveniência, onde a ideia foi pensada: a pessoa trabalha na torre de offices, reside no residencial dentro do complexo e executa boa parte do consumo nesse molde de conveniência, ou seja, tudo reunido em um único espaço, sem causar esses grandes consumos de tráfego, mobilidade, enfim. Bem, gente, com certeza em busca de um novo futuro. É sucesso, é Showvibe para você. E vamos continuar mostrando para vocês esse trabalho maravilhoso aqui no Alpha Square Mall. Roda!